Queridos filhos, hoje agradeço a todos vocês por todas as orações, sobretudo pelo cerco de Jericó que estão fazendo. Obrigada por me ajudarem a salvar as almas. Continuem rezando o rosário todos os dias e todas as orações que eu lhes dei aqui. De novo, repito, um só cenáculo que o meu filho Marcos faz vale mais do que 10 dias de jejum a pão e água rezando sem cessar. Se as pessoas não melhoram, não progridem, a culpa é delas e não do meu filho Marcos. Verdadeiramente, se houvessem cenáculos como esse que ele faz em todas as partes do mundo, o mundo já seria um céu, um paraíso de amor a Deus. O mundo já seria o reino do meu coração imaculado. Não faltem a esses cenáculos e neles rezem com o coração, para que vocês possam verdadeiramente aproveitar toda a graça que aqui é dada a vocês e se tornarem os grandes santos que eu vim aqui procurar e exijo que vocês todos sejam, porque esta é a vontade de Deus. Desprezem o mundo, sirvam a Deus, já não sejam mais pecadores. Eu desejo que vocês deem 10 filmes da minha aparição em La Salette, número 1, para 10 filhos meus que não conhecem a mensagem e o segredo. Façam isso rapidamente, meus filhos, e nesse mês de janeiro, concentrem-se em divulgar minha aparição e mensagem de La Salette. Eu abençoo a todos, e especialmente a você, meu querido filho Leandro, que hoje faz o seu aniversário. Eu te abençoo com todas as graças e bênçãos do meu imaculado coração. Obrigada por tudo que você tem feito por mim nesses anos que está aqui. A você e a todos os meus filhos tão amados, eu agora abençoo com amor. De Lourdes, de Fátima e de Jacareí. Queridos irmãos, eu, Luzia, lhes peço, rezem, rezem cada dia mais. Muitos querem as consolações do céu e os prazeres da terra. Querem as consolações de Deus e as consolações da carne. Isso não é possível. É por isso que muitos não progridem na santidade. Muitos estão aqui perto da luz, mas não querem essa luz e preferem as trevas. É triste ver almas tão próximas da luz aqui e que depois olham para as trevas do mundo e preferem as trevas. A culpa é delas. Não é nem da Mãe de Deus, nem do Senhor, nem do nosso amadíssimo Marcos. Elas preferem as trevas porque querem. Rezem para que vocês não sejam do número desses infelizes que vão chorar amargamente nas chamas do inferno as suas más decisões. Rezem o rosário para que vocês sejam fiéis e para que todos os dias cresçam em santidade. Meditem, leiam as vidas e escritos dos santos. Levem a sério o que aqui é dito, para que verdadeiramente esses cenáculos possam ser causa de salvação para vocês. Eu, Luzia,
Os amo muito, mas não poderei ajudar vocês se vocês não quiserem e se vocês não levarem a sério as nossas mensagens. Rezem, pois, levem a sério tudo que o céu aqui diz, e eu então poderei ajudá-los com as minhas graças. Desejo que renunciem às coisas mundanas de uma vez por todas e escolham a Deus, pois o tempo acaba. A todos eu abençoo com amor, de Siracusa, de Catânia e de Jacareí. Querida Mãezinha do Céu, a senhora pode tocar nesses terços que fizemos para oração e proteção dos vossos filhos?